Beleza, beleza. Vamos embora, Raid, vamos botar o Raid, vamos. Pera aí, dá o H aí. Ai, morri, mentira. Vou puxar pra cá, é nóis. Pô, tem uma box aqui já. Quer matar? Porra, mata. Melhor do que se arriscar aqui. Puta. Salta a bomba. Que isso? Tá porra. Tá porra de cara aqui, velho. Que. Não, velho. What the fuck? Onde que tinha tanta gente ali, cara? Not the ball guy. Do Caio. Vou puxar pra direita aqui, senão o mano vai tomar aí, velho. Leve 300 aí. Pô, morri! Quem tomou foi eu, velho! Não tá creio! Bem. We'll be right back.
No, es un... Creo que es level bajo. Sí. Ah, no, entonces es un main. Mira, se trapeó, listo, se trapeó como los longi. Ahí muere, listo, murió. Había otro, che, manden el nombre de vos. Ah, vamos.